mortuário para se encontrar a sós com Lúcia. Meia hora para um encontro cujo conteúdo permanece guardado. Sabe quantos metros vai ter a fotografia do Francisco e da Jacinta? Assim, esse anúncio da mensagem de amor e conversão que Fátima... E apesar dos seus 93 anos, Lúcia é uma mulher bem disposta. Quando é um encontro particular com o Santo Padre, nós temos aí umas coisitas para lhe fechar. É o bispo da Freja. Pode levar? Pode. Ao bispo da César não precisa de dar nada. Olha, só se for um beijinho. Porque uma vez vim aqui com um cardeal. Eu vim aqui uma vez com o cardeal do padre. E ele deu-lhe um beijinho. Mas a irmã recatou-se um bocado. E depois disse... Dos beijos? E depois disse a irmã assim... Mas agora usa-se. Antigamente, mas aceitou o beijo, mas um bocadinho contrariada. Lembra-se? Lembro. Antes, um sacerdote, ou um bispo, que fosse, um padre. Mas agora, beijam toda a gente. Eu, quando saio aí fora, que tenho que ir a qualquer parte, a toda a gente dá um beijo. Homens e mulheres e... E homens com bigode. Não, mas eu não vou. Quando chego a casa, a primeira coisa que faço é ir ao quarto de banho lavar a cara. Bem, então eu ia pedir-lhe uma coisa, tu já não penso. Porque lá não pode lavar a cara. Olha, eu ia dizer assim, se no dia na hora da beatificação, simbolicamente, em nome do Francisco da Jacinta e de tanta gente, eu podia ir dar um beijinho à irmã Lúcia, mas então não vou, para não ter de ir lavar a cara. É melhor não. É coisa franqueza. É melhor não. Estou assim habituada de tudo. Suporto. Olha que o Santo Padre também dá beijos. O Santo Padre já me deu alguns. O senhor Dom Serafim, já sabe. Pronto, pode fazer. O senhor Dom Serafim, pode fazer com o Santo Padre. Eu até nessa altura guardei o véu que levava. Mas desta vez não foi levar. Santo Padre tinha-me beijado o véu. Eu deste véu, mas o Santo Padre foi isso. Lúcia deslocou-se uma vez mais aos campos onde. O que é aqui, Dom Lúcia? O que é aqui? O que é isto? O que é isto? Já não é como era no meu tempo. Está muito bem. Vamos lá ver a água. É? Ver o copinho. Pronto. Já se vinha dali para cá. Havia um carreiro, todo assim. E nós sentávamos lá em cima, com as pernas estendidas para baixo. E vinhamos a escorregar de lá para baixo até aqui. Um muro toda à volta. Não era de pedra miúda, era destas pedras de laje. E quando era escamiçada, punha-se o milho e monte. Lúcia entra então na casa onde cresceu, a casa de seus pais, onde recebeu os pretendidos. Cantar-te que era a casa de madrinha dela. Mas este regresso da vidente de Fátima às suas origens conduzia. Cuidado aí. Cuidado. Show, para trás. O dança.